As longas permanências de Paulo em algumas cidades, notadamente em Éfeso, é explicável pela natureza persuasiva de sua pregação do Evangelho. Nos 3 primeiros meses que lá passou, Paulo frequentou a sinagoga, onde falava ousadamente, dissertando e persuadindo, com respeito ao reino de Deus. Depois apartou-se da sinagoga, passando a discorrer diariamente na escola de Tirano, local que possivelmente teria sido um salão de conferência secular, alugado por ele para esse fim. Alguns manuscritos acrescentam que suas palestras iam da hora quinta à 10ª, ou seja, das 11 da manhã às 4 da tarde. E durou isto, Lucas nos informa, por espaço de 2 anos. Admitindo que Paulo trabalhasse 6 dias por semana, as 5 horas diárias em que passava pregando persuasivamente o Evangelho, totalizando cerca de 3.120 horas. Não é de se surpreender, ainda, que, em consequência, Lucas diz, todos os habitantes da Ásia ouviram a palavra do Senhor. John Stott. 2. Adicionar à coleção Ver Imagem. Encontrei na natureza o que eu sempre fui. Uma completo e revoltado selvagem. Não existia êxtase maior do que navegar naquele profundo mar de montanhas pinhos. Que os céus pediam seu divino toque. Eu nada tinha a perder, mas tudo eu tinha a ganhar. Quando na natureza eu me encontrava, me ver nela chegar. Tiago Amaral. 2. Adicionar à coleção Ver Imagem. Se perdeu no verde, se encontrou no azul do céu. Uma centelha de luz brilhou nos olhos, realçando-lhes a cor castanho esverdeados. Os fechou e ergueu os braços em rodopios até cair na relva como um manto a lhe agasalhar, e permaneceu assim, estirada ao chão, num silêncio contemplativo por longas horas, até que o pensamento serelepe voou por lugares diversos,